Conhecemos na semana passada a história do pequeno Akon Igor, de 10 anos, portador da síndrome de Prader-Willi. Menino, que é muito carismático e batalhador, conquistou nossa reportagem com o sorriso inegável de uma criança de 10 anos. A doença que atinge recém-nascidos é rara e pode acontecer em um caso a cada 15 mil nascimentos. Nós estamos aqui com o pequeno Akon, que foi pauta de uma matéria da TV e que hoje de manhã, aqui na redação nossa, trouxe um grande presente. A gente veio até a casa dele agora à tarde para retribuir esse presente desse grande batalhador. Gostou da camiseta, Akon? Gostei. Vai torcer pro Timão sempre, pro Grêmio? Sim. E tu me disse hoje de manhã, quando teve lá no estúdio, que tu vai visitar a arena daqui uns dias. É. Tá ansioso? Tô. E a gente veio aqui principalmente para agradecer todas as pessoas que assistem a Lagoa TV e que são nossos telespectadores, que acompanharam toda essa batalha que o Akon tem feito durante a vida dele nesses 10 anos, né, Akon? Queria que tu agradecesse as pessoas também. Obrigada.